jovem, estamos na área. Eu, Jason News, chegando agora aqui, ó, no Largo da Ordem. Vamos dar aquele passeio bonito, conhecer aqui aquelas novidades da feirinha do Largo da Ordem, que tem toda aquela vocação geek, né, pessoal? Então, vamos conhecer aqui, primeira feira do ano de 2024. Bora lá! Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Anderson da Brain Geek, da Andy Artnell, desejando a vocês um feliz ano novo e convidando vocês para conhecer a nossa loja aqui, para conhecer nossos produtos, né? Nossos lançamentos aqui e se inscrever no canal do nosso amigo aqui. É isso aí pessoal, até mais! Olha gente, que interessante, sabonetes decorativos, olha aí, ó, já tem até o sabonete oficial da Zumbi Walk aqui, ó. Olha aí, ó, um sushi. Aí eu tenho que perguntar, é pra ver ou é pra comer? Peças em tecido pintados à mão, uma técnica russa e ucraniana. E olha aqui, ó, tem até o chapéu seletor, pessoal. Feliz ano novo a todos, tá? Que esse ano seja um ano assim maravilhoso, que venha com muita saúde e muita alegria. Convido a todos para vir na feira do Largo da Ordem todos os domingos. Eu fico aqui em frente à farmácia Qualicare, próximo à minha esquina. Fala, Tati! Aê! Feliz ano novo para vocês, tudo bom? E a gente se encontra aqui na feirinha também. Ah, Chinito! Olha aí! Beleza? Ah, peguei no pulo, pessoal, aqui, ó, na hora do lanche, na hora do lanche. Comendo. Feliz ano novo. São convidados a vir aqui na feira do Largo da Ordem, visitar a gente, comprar umas toalhas especiais. Específicas. Um ano abençoado aí pra todos, pro canal. E sucesso pra todo mundo. Sucesso pra todo mundo, saúde e paz, gurizada. E o resto a gente se vira. Vamos lá. Vamos lá. Vamos correndo aí, pesado. Vamos lá. Compareça, que nem fala o velhinho lá. Compareça, que domingo cedo aqui, ó, estamos aqui. Tá esperando vocês nos visitarem aqui, gurizada. É. Arte no pinhão, olha que legal. Porta-retrato cenário, que você coloca a foto, personaliza com o nome no diplominha. Esse é meu cartão. Olha aí. Andrade Biscuit no Instagram. Venho pra feirinha, feliz 2024 pra todos. Estou à disposição com o meu trabalho. Obrigado! Olha aí pessoal, a feira tá bombando hoje, hein? Dia de sol, primeiro final de semana em Curitiba. Todo mundo veio prestigiar o incrível trabalho no Largo da Ordem. E olha só que maravilha isso aqui, pessoal. Oh, olha aí, ó. Aí, Urubu! Clube de Regatas do Flamengo. Placas, olha que legal, galera. Muito massa. Só não dá pra colocar no veículo. Isso é só decorativo, hein? Ava, é mesmo? E olha aí, pessoal. Tô aqui, ó, na Create 3D. E olha quem eu encontro aqui, ó. O Spock, Vida Longa e Próspera.
Aí, pessoal do canal, venho pro Largo da Ordem, feliz ano novo pra todos e venho conhecer a barraquinha 3D. Olá, bom dia, tudo bem? Feliz ano novo para todos vocês aí, muita saúde, felicidades. Aproveito a oportunidade para fazer um convite de vocês virem aqui na feirinha do Largo da Ordem, tem bastante coisa bonita, e presenciar e ver os nossos produtos aqui, ok? Um grande abraço para vocês. Olha, o joguinho e do Homem de Ferro. Olha, tem jogo da velha ainda, hein, pessoal? Jogo da velha acompanha as pecinhas, os dados e as pecinhas do jogo da velha. Que legal. Pessoal, conheçam aqui o Largo da Ordem, feira. Venha conhecer nossa barraca. Feliz 2024 para todo mundo, né? E estamos aí, pessoal, aqui no Largo da Ordem. Olha o jacaré aí, ó. Olha o jacaré aí, ó. Meu Deus. Olha aí. Grande Olívora. Grande, parceiro. Tudo bom? Feliz ano novo. Feliz ano novo. Vai ter força. Baita alegria e baita atitude, né? Por favor. Ah, também tem que parar para aquela fotinha também, né? Aê! E aí? Opa! Fala, meu jovem! Hoje você tá fantasiado de você mesmo? Hoje estamos aqui curtindo a Feira do Largo da Ordem. Estamos aqui, ó. Artesanato Ilha da Madeira. Inspirado nos quadrinhos. Aqui, ó, estamos aqui, ó, venham aqui aproveitar o próximo ano e comprar aqui, ó, plaquinhas One Piece, olha aqui de todos os modelos, venham, apenas 10 reais. Olha aí, pessoal, super promoção 2024, venham aqui na Ilha da Madeira conhecer essas lindas placas decorativas. Fala, Gu! Aê! Fala, meu jovem! Beleza? Tudo certinho! Vamos! Ah, não acredito no que eu tô vendo aqui! Aqui, ó! Nossa, cara! Flash Gordon, gente. Olha aqui, ó. Show de bola. Acho que as meninas querem ajuda ali. Cara, oh, deixa eu filmando aqui. Beleza, fica à vontade ali. Beleza. Pessoal, olha aqui o que o meu amigo Gustavo da Largo da Ordem Discos. Daqui, ó, da Feira do Largo da Ordem. Olha aqui, ó. Clássico, clássico. Flash Gordon. A série animada também tem aqui, pessoal. Nossa, gente. Nossa, demais. Série original do Flash Gordon no planeta Mongo. Galera, tá aqui, ó. Uma vez mais convidando vocês. Venham à Feirinha do Largo da Ordem. Conheçam aqui, ó. Feira do Largo da Ordem Disco. Manda aquele abraço, pessoal. Convida o pessoal pra vir. Falou, galera. Querem disco legal? Venham aqui que aqui tem. Valeu, pessoal. Feliz 2024. Valeu. Fala, senhora Divan. E aí, cara? Beleza?
Feliz ano novo para todo mundo, com muita saúde, muita prosperidade e um pouquinho de dinheiro, né, para sobreviver. Com a autora certeza, com a autora certeza. Gostou? Ótimo! Um pouquinho dá para sobreviver. E fala, meu jovem, chegou aquele momento daquela paradinha, para dar aquele lanchinho, né, comer um pastelzinho, caldo de cana. Tá valendo super a pena. Então, é aquele pit stop rapidinho e a gente já continua aí a filmagem. Ordem. Isso aí, pessoal. Bem-vindo à nossa feira do Lago da Hora. Feliz 2024 para todo mundo. Então é isso, pessoal, encerrando o nosso passeio hoje aqui no Largo da Ordem, aproveitando esse lindo sol de domingo, primeiro final de semana de 2024 em Curitiba, e trazendo aí para vocês novidades da feira, vários artigos artesanais, artigos geek, e com toda certeza estaremos aqui no decorrer de 2024 visitando a feira do Largo da Ordem. E lá vamos nós! E estaremos de volta no próximo vídeo. Aqui no canal, Os Caras Geek! Ah, era foto, mas tudo bem. Então é isso, pessoal, encerrando a nossa... Feira do Largo da Ordem aos domingos, você pode também conhecer o Museu Paranaense. Olha aí, ó. Tem essa. Deixa eu ver a entrada. Não lembro.